Minas Paredões. Minas Paredões. Acharam que eu estava derrotado. Quem achou estava errado. Eu voltei, tô aqui. Se liga só, escuta aí. Chegou seu fim. Chegou seu fim. Sabe por quê? Eu tô aqui. Se tu não me conhece, talvez é teu sonalim. Se tu não me conhece, não tem. Tô fechado com malandros da bola. A parceria de volta é o Nani e o Bandido, fechado com os malados do início até o fim. Então fica ligado que o bonde tá aí de novo. E os caras são bugou, os caras são bugou. Nós é cria, nós só manda papo reto. Hoje a carretinha tá presente e alemão nem chega perto. Nem chega perto. Aí. A cena é nossa, a cena é nossa. É o naninho da carretinha, carretinha cabulosa. A cena é nossa, a cena é nossa. É o naninho da carretinha, carretinha cabulosa. Ninguém melhor pra falar quando o som é tenebroso. Pega a fita, sente o clima, fala aí, ô DJ louco. Seu som é forte, mano, seu som é zica. Além de bater racho, Nani é o pica das meninas. Sou cabuloso, caralho, maior esparro. E os botador é foda, mané, é os malados. Aí, a cena é nossa, a cena é nossa. Aí, é o Nani, a carretinha cabulosa, mané. A cena é nossa, a cena é nossa. É o Nani, a carretinha cabulosa.